Em 21 de setembro de 1931, estreava-se Douro, Faina Fluvial, o primeiro filme de Manuel de Oliveira, um documentário sobre a atividade ribeirinha no Porto, a terra do cineasta. 50 anos depois, em 1981, Manuel de Oliveira conclui Francisca, a sua quinta longa-metragem de ficção. Um asno carregado de dinheiro trepa para onde quer. Aquele homem que ri ao Ricardo Brown deve-me um duelo, não é a mesma coisa que me dever uma pitada de rapé. Vem ver as três mulheres mais bonitas desta sala. Não são as mais belas do Porto. O Porto está aqui em peso. Vem ver. Aquele que se viria a tornar o mais célebre cineasta português tinha, no entanto, começado a ser notado pelas suas capacidades atléticas, mormente como executante, com seu irmão, de um número de trapézio. Depois, ainda no campo desportivo, viriam as corridas de automóveis. Mas seria no cinema que definitivamente se firmaria a reputação de Manuel de Oliveira. Filho de um industrial portuense, a atividade que ele próprio prosseguiria foi através do pai que Manuel de Oliveira conseguiu obter uma câmara, realizando os seus primeiros filmes com o operador António Mendes, fotógrafo amador e guarda-livros na fábrica Oliveira. E viria a ser através da máquina de filmar que o nome de Manuel de Oliveira se tornaria progressivamente conhecido, nacional e internacionalmente, como figura maior do cinema português e, para muitos, como um dos mestres do cinema contemporâneo. O encontro do Manuel de Oliveira com o cinema não é inteiramente ocasional, é o encontro de um industrial com uma máquina. Esse é outro aspecto que me parece interessante. Penso que as coisas não acontecem por puro acaso, acontecem porque há afinidades, neste caso concreto, entre um homem que está habituado a ver máquinas, a trabalhar com máquinas, e um novo instrumento que vai servir para produzir objetos artísticos, mas que é uma máquina também. Depois há uma tumultuosa estreia do Douro, Faina Fluvial. Como é que o Manuel reagiu a isso? Isso foi em 1931, em Exato. Setembro de 1931. Estamos a fazer 50 anos que isso ocorreu. Foi no Cinema Condes, em Lisboa, onde estava. Nessa altura havia um congresso internacional de crítica. E estavam cá várias personalidades da crítica e da literatura e até do teatro. O Pirandello, por exemplo, estava cá. E o António López Ribeiro tinha visto bocados do filme que tinham sido revelados na tal velha Odisseia, que era ao lado do Cinema Condes, no Palácio Foz. Eram ali os laboratórios. E vou esperar-me. Eu dedicava-me a certas práticas esportivas, não é? E eu ia para um campeonato lá para Lisboa e apareceu-me um López Ribeiro que eu não conhecia.
a dizer-me que eu que tinha que apresentar o filme no Congresso e não sei o quê. E disse, mas isso é impossível, não há tempo. Mas, não, tem que ser e não sei o quê. De maneira que lá se fiquei em Lisboa, fiz a montagem lá, já com aparelhagem, porque eu antes fazia a montagem, no negativo, por uma questão económica. Fazia em cima num bilhar, tinha um bilhar em casa, e fazia no negativo, porque mandava, depois a cópia era mais curta. Mas depois passei a fazer no positivo já, e com uma máquina, tinha uma lente que dava de visor, uma espécie de moviola, e isso facilitou bastante o trabalho, e conseguiu passar sem música, sem nada, era tempo do mudo ainda. E como nessa altura passava cinema mudo para cinema sonoro, tudo se complicava seriamente. Nessa altura criou-se a Tobis portuguesa, de que eu estava indigitado para realizador, entre outros, mas também nunca cheguei a fazer nada para a Tobis. Entrei na Canção de Lisboa. Bom, não porque eu tivesse interesse em ser ator, aceitei fazer o papel lá na Canção de Lisboa, porque era uma oportunidade que eu tinha de seguir de perto todas as filmagens e iluminação, etc. E estar mais dentro, mais senhor da técnica cinematográfica. Um cínico do sapateiro. E o pior é que até a Alice me trocou por esse Palerma do Quinca. Ora, não te aflijas. Tudo que tu precisas é tratar de ti, ganhares a vida. Não diz que não podes continuar nessa miséria. Ah, não posso não, isso é bom. Olha lá, tu ainda tens a tua guitarra? Tenho. Tenho? Está no prego. Porquê? Calma, tenho. Vem daí comigo. Mas primeiro vais fazer a barba, pôr-me a gravar. Mas arranjaste alguma coisa para o teu amigo. Já vais ver. Tu és um anjo, tu foste um anjo que me apareceu. Se é ator na Canção de Lisboa, um papel associado, aliás, à sua fama automobilística, Manuel de Oliveira não consegue, no entanto, durante 10 anos, realizar nenhum dos seus projetos, todos eles acentuadamente experimentais. Tinha como cineasta uma espécie de febre de velocidade, tal como tinha como o corredor de automóveis. Sim, eu tinha essa ideia vertiginosa. Tanto que me acusaram o Douro Vano Fluvial de ser demasiado precipitado à montagem. Era realmente muito inquieto nesse tempo, mas isso correspondia não só a uma concepção cinematográfica da época, como também à minha juventude, a inquietude própria de quem tem 20 e poucos anos, não é? 22, 23, 24 anos. E é assim que surgem as corridas de automóvel? Sim. Como não podia correr no cinema, passei a correr nos automóveis. Simplesmente, o Manuel de Oliveira, se tinha pegado no Douro Fernando Pluvial e tinha metido a latinha debaixo do braço e tinha ido a Paris ou a Berlim ou a Londres, talvez tivesse tido oportunidade de imediatamente fazer cinema ou continuar a fazer cinema. Não o fez, e com isso aconteceu-lhe estar parado praticamente 10 anos. Eu estou convencido, por outro lado, que o Manuel de Oliveira não é muito capaz de fazer cinema fora de Portugal. Ele está muito agarrado, tem umas raízes muito fundas à nossa cultura, à nossa maneira de ser. Ele é o cineasta português que faz o cinema mais português. No entanto, aconteceu-lhe esta fatalidade, é que não encontrou meios económicos para realizar os filmes que naquela altura ele ia imaginando, substituindo uns a outros, e que hoje seriam peças muito importantes para a compreensão da evolução estética, ideológica e formal do Manuel de Oliveira. Além de que poderia ter sido também uma pintura de uma época, de uma sociedade, e de uma cidade, a cidade do Porto, a burguesia do Porto, nos anos 30. Só em 1941 surgiria a oportunidade de novo filme, que viria a ser Antíbago.
Anos depois, o Vasco Santana estava eu a fazer o Pai Tirano e o Pátio das Cantigas, já na minha produção, em 1941, e o Vasco Santana diz-me, sabes, o Manuel de Oliveira, ele era também muito amigo do Manuel de Oliveira, já tinha sido o galã da Canção de Lisboa, o Manuel de Oliveira, tem uma história muito engraçada com os miúdos, está a ensaiar os miúdos no Porto, tem mais a ver como isso é. Ninguém queria produzir o filme. E eu via a história do Aniqui Bobó e decidi produzir o Aniqui Bobó do Manuel de Oliveira, que foi o terceiro filme da minha produção. Primeiro o Pai Tirano, depois o Pátio das Cantigas e a seguir o Aniqui Bobó. Aniqui Bobó, passarinho totó, birimbau, cavaquinho, salamã, sextão, polícia, ladrão. Eu não quero ser ladrão, birimbau, totó, beleza, brilhão, Aniqui, bebê, Aniqui Bobó, passarinho totó, birimbau, cavaquinho, salamã, sextão, bebê, salamã. Aniqui bebê, Aniqui Bobó, passarinho totó, birimbau, cavaquinho, salamã, sextão. Aquele que hoje é um dos mais populares filmes portugueses, foi, no entanto, à época, um fracasso comercial. Depois de Aniqui Bobó, como já sucedera anteriormente, Manuel de Oliveira não consegue concretizar os seus projetos, cujos guiões ficam guardados nas gavetas, alguns deles já extremamente elaborados, como, por exemplo, o de Angélica. Mas em 1954, Aniqui Bobó é redescoberto pelo Cineclube do Porto. Durante os 10 anos seguintes, um novo tipo de público, dos cineclubes, começa a olhar Oliveira como o mais importante cineasta português. Henrique Espírito Santo foi diretor de produção de dois filmes de Manuel de Oliveira, Benildo, a Virgem Mãe e Amor de Perdição. Isso foi na década de 70. O conhecimento da obra de Manuel de Oliveira começou, no entanto, penso que bastante tempo antes. Como foi? Ora, justamente, quer dizer, o Manuel de Oliveira pois foi-me revelado para a altura dos anos 50, quando o movimento de cineclubes pugnava por um cinema digno e sério, não só o cinema português, é evidente, e precisamente ao divulgar o que de bom havia das cinematografias, pois quando se referia ao cinema português, claro que os filmes de Manuel de Oliveira eram sempre projetados e discutidos no seio dos cineclubes. E, portanto, o Doiro Faina Fluvial, que ele tinha realizado em 31, e o Aniqui Bobó em 42, eram, de facto, os filmes que os cineclubistas de então pois mostravam como exemplo de o cinema que gostariam que fosse feito em Portugal. Porque raras outras exceções havia nessa altura, porque o cinema português, enfim, fazia a apologia do Estado Novo e, portanto, a obra, os filmes de Manuel de Oliveira, já apontavam para outra via do cinema. Era quase subversivo falar na altura do Manuel de Oliveira. Como já sucedera com Dor, Faina Fluvial e Aniqui Bobó, e como mais tarde virá a suceder com outras obras de Manuel de Oliveira, O Pintor e a Cidade é caracteristicamente um filme de um espaço geográfico e cultural, o do Porto e Dor. Nesta altura ele pensa que a cor é uma coisa, um elemento muito importante também no cinema, vai à Alemanha, estuda o emprego da cor, e vem de lá, tendo comprado uma máquina de filmar, 16mm, e faz sozinho o Pintor e a Cidade. O Pintor e a Cidade tem, de certo modo, uma ligação com o Douro Faria Fluvial, é praticamente a mesma zona, mas mais ligada à parte interior da cidade, é uma visão diferente. Digamos que o Douro Faria Fluvial é uma visão polémica, digamos, e a outra é uma visão refletida.
O Pintor e a Cidade em Portugal foi considerado um documentário como outro qualquer. O CNI, como ao costume, deu-lhe um prémiozinho da fotografia e deu o prémio Paz dos Reis a uma michórdia de que hoje ninguém se lembra, que era um filme turístico sobre a Madeira. Indo para uma quinta no Douro, vê umas cruzes na estrada, pergunta o que é e dizem que era para uma representação popular, o Alto da Paixão. Esta fita tem muita importância na filmografia do Manuel de Oliveira, muito embora seja agora muito pouco citada, porque está esquecida. Foi também uma fita que, na altura, foi mal recebida e foi preciso esperar outros 10 anos para as pessoas reconhecerem o valor que aquela fita tinha. O que acontece é que o Manuel assiste à representação popular do Alto da Paixão, apaixona-se pelo Alto da Paixão e vai fazer, digamos que, uma reconstituição cinematográfica do Alto da Paixão, representada pelos próprios intérpretes da representação popular. É a partir daí que ele começa a dar uma importância muito grande à palavra e cada vez depurando mais as suas fitas, igualando a importância da palavra, a importância da cor, a importância da imagem, do enquadramento, da música, dos sons, dos ruídos. É que na representação popular do Alto da Paixão há um anunciador. É um homem que vem contar ao público tudo o que se vai passar. Narra-lhe totalmente toda a ação do Alto. E a representação ao vivo que se faz são dos momentos culminantes da narração que ele fez. Os súbditos olhem com grande temor a obediência que os onze lhe têm. Meu senhor, não proíbas de vossos pés beijar, sois todo o mais belo, eu quero que o meu cabelo sirva de toalha para os limpar. O teu amor por mim te salvou e te pôs a meu abrigo. Hoje todos me deixarão, só tu, Maria, estarás comigo. O que é interessante é que o Manuel de Oliveira é aquilo a que eu gosto de chamar um homem de entre Douro e Minho. Com o Camilo, com o Raul Brandão, com a Agostina Bessa Luís e com o Amadeu de Sousa Cardoso. Penso que há muitas relações de modernidade entre a obra do Amadeu e a obra do Manuel de Oliveira. Mas isso, estando muito ligado a essa distância em relação a Lisboa, que representa um pouco essa noção de entre Douro e Minho. Sim, mas também uma outra coisa é que toda essa gente, e já agora faltava também o Pascoais, não é? Parece-me que representam na cultura portuguesa um caso particular. Não sei se será uma parte de herança celta, mas há um lado telúrico em todo esse grupo, mesmo nascido em datas substancialmente diferentes, que me parece criar um espírito de família. E o Manuel insere-se claramente nesse grupo. Só muito mais tarde é que eu comecei a ver que estava muito tocado e muito influenciado pelo Alto, pela representação do Alto, pela realidade, digamos, teatral, da representação popular do Alto no local. Eu fui altamente influenciado por isso, não é?
pelo seu tom declamatório, e tudo isso veio a influenciar bastante todos os meus outros filmes. O passado e o presente é um filme que reage um bocadinho contra esse, porque saía, a minha vontade era quer dizer, o primeiro passo para o passado e o presente seria o mesmo esquema. Mas depois eu contrariei, senti necessidade de contrariar e modificar e tomar fórmulas diferentes, novas, em relação ao outro filme. E, portanto, optei, então, pelo Charriot, com grandes movimentos de câmara à procura dos atores e das situações, e desvia um pouco esse aspecto do alto. Me disse o surpreendente da banda. Claro que não, o surpreendente da banda. Pois se ela até quis voltar aqui para a mesma casa. Oh, Honório, o que o surpreende sei eu que é. É que nós, que não somos loucos, façamos, por assim dizer, o jogo das loucuras de Wanda. E não é de facto estranho estarmos aqui. A Wanda pediu-nos para vir. Nós somos seus amigos. Somos talvez os seus únicos amigos. E viemos. Rigorosamente, ela não nos pediu. Avisamos da cerimónia. E que se quiséssemos vir. Se aceita a amizade de alguém, não se exige formalidade. Você insinua. Eu não ensino nada e até concordo que há por vezes motivos contraditórios. Mas deixemos agora da análise dos motivos. Viemos, viemos. Parece você há bocado isso aí, que a Wanda era doida. Você não acha que a Wanda é pelo menos doida da vida? Em muitos aspectos ela comporta-se com coerência. Não sei extravagante, mas... Mas uma extravagante e simpática. Só extravagante? E simpática ainda por cima? Eu gosto da tendência que a Wanda tem para amar distante e inalcançável. Ah, gosta? Olha, pois eu não gosto. Não gosto dessa tendência que a Wanda tem para amar o inalcançável, cujo reverso é o desprezo do alcançável. Na Benilde, que é tirado de uma peça do Zé Régio, peça de teatro em três atos, realmente está condicionada a esses três atos, à forma teatral de onde se limita o tempo e o espaço. Eu segui, fui atraído também por essa coisa, embora fazendo por um processo cinematográfico, não é? Mas cingindo-me a esses princípios teatrais. E até por ironia, na medida em que justamente eu ponho na Benilde, ponho em causa a diferença, quer dizer, qual é, se há realmente diferença entre teatro e cinema. Quem pertence a Deus não pode pertencer aos homens. Deus já principiou a iluminar-te, mas deixa que se complete a sua graça. Então compreenderás que Ele também te escolheu a ti e que o sacrifício tem de ser de nós ambos. Então compreenderás. Mas o meu movimento, justamente, do ano que vovó, através do Ato da Primavera e depois da Benilde, encaminha-me para uma outra coisa que é justamente o amor de perdição, em que a noção de cinema, para mim, é secundária. Quer dizer, o cinema é um processo audiovisual de fixação. De quê? De um teatro que se lhe põe diante da câmara. Não é possível filmar sem ter qualquer coisa diante da câmara, sobretudo na ficção. Em 1976, inicia-se a rodagem daquele que era, à data, o mais ambicioso projeto de Manuel de Oliveira e do recente cinema português, Amor de Perdição. Seria também, de toda a obra do realizador, o filme que mais polémicas provocaria, ao definir explicitamente o tipo de representação que Oliveira vinha desenvolvendo desde o Ato da Primavera. Manuel Costa e Silva, quais são as exigências que um diretor de fotografia põe o trabalho com o Manuel de Oliveira? São muitas. Quer dizer, primeiro, o trabalho com o Manuel de Oliveira, ou seja, com o Manuel de Oliveira, ou seja, com qualquer outro realizador, para mim é extremamente importante definir um estilo, definir
No caso do Manuel de Oliveira, tratava-se de uma época que era preciso retratar. Portanto, quando eu começo a trabalhar, geralmente cinjo-me a um pintor, ou cinjo-me geralmente a uma escola. Isto como ponto de partida, não é? Quer dizer que... no caso de Manuel de Oliveira, Manuel de Oliveira queria... fomos ver juntamente ao Museu de Arte Antiga a obra do Domingos Sequeira. Para já foi um ponto de partida. Domingos Sequeira, para mim, eu desconhecia um pouco a obra do Domingos Sequeira, porque, aliás, ela é mais importante no campo da gravura do que no campo da pintura, não é? O romantismo, romantismo esse não tinha nada a ver, digamos, nem com os holandeses, a escola flamenga, talvez tivesse um pouco a ver com a escola do romantismo alemão, mas eu pensei que talvez se ligasse mais à escola italiana. O Domingos Sequeira se ligasse mais à escola italiana, apesar de os italianos, na pintura dele, encontrarmos os fundos com grande contraste e depois, em primeiros planos, os primeiros planos serem uma pintura esbatida, deslavada, não é? A fita era uma fita construída fundamentalmente em estúdio. As descobertas tinham problemas. Eu não quis dar, como eu lhe falei há pouco dessa pintura italiana, não quis dar essas descobertas, justamente aquele alto contraste que se encontrava na pintura italiana. Quis, pelo contrário, encontrar um esbatido, porque também aí, no campo da cenografia, as transparências não eram famosas. Portanto, tinha que haver uma entreajuda muito grande entre o decorador, que era o António Casimiro, e o diretor de fotografia. Isso conjugado, de facto, ao encontro do que o Manuel de Oliveira pretendia. António Casimiro, que importância teve o seu trabalho junto de Manuel de Oliveira nestes filmes? É um bocado difícil, mas há uma coisa interessante no trabalho do Manuel de Oliveira. É que ele, muito embora pretenda uma fidelidade e uma reconstituição da época muito, muito, muito precisa, ele quer que se sinta ao cenário, desde o mais pequeno adereço até a ambientação geral. Ele, de facto, exige, cuida e acompanha bastante todo o decor. Não só nos decors, como em todo o trabalho que procura fazer. Mariana tirou o maço das cartas debaixo do travesseiro e foi uma caixa buscar os papéis de Simão. Atou o rumo no avental que ele tinha daquelas lágrimas dela, choradas no dia da sua demência, e cingiu o embrulho à cintura. Foi o cadáver envolto no lençol e transportado ao convés. Mariana seguiu. Técnica de filmagem do Amor de Perdição está muito alicerçada nos documentários sobre as Olimpíadas, que eu acho admiravelmente feitos, muito repousados, a máquina, digamos, como que esquecida perante o desenvolvimento dos factos que se desenrolam diante dela. E eu procurei essa sobriedade, esse descanso, esse pausado, transportá-lo para a ficção. Portanto, as reações da televisão não são de um público realmente, verdadeiramente amante da televisão. É um público amante de certos tipos de filmes e viciados em certo tipo de filmes, não é? Filmes que se fabricam para o público,
não é? E um público fabricado por esses próprios filmes. E é um ciclo vicioso, não é? Em que, logo que os filmes saiam desse protótipo, não é? São rejeitados. Estão habituados àquele tipo de refeição e se for outra, já não é. E, sobretudo, é um público preguiçoso. Note que na província foi muito mais bem acolhido, porque é um público mais aberto, com menos preconceitos, não sabe o que é cinema, nem sabe o que é televisão, e aceita tudo que lhe vier, de um modo muito mais inteligente e muito mais liberto. Ao passo que esse público especializado é um público altamente viciado, preconceituoso, pensa que o cinema que é isto, e pensa que a televisão que é aquilo, e sabe exatamente o que é a televisão, o que é o cinema, tem essa sabedoria, e tudo que não seja aquilo que ele julga que deve ser, rejeita. Penso que só com o amor de perdição é que o Manuel de Oliveira passa a ser um cineasta que tem, ao nível da criação estética, o peso de alguns dos maiores cineastas contemporâneos, que antes não, antes de maneira nenhuma. Embora me pareça que há uma, por exemplo, concretamente no Ato da Primavera, uma percepção agudíssima do que pode ser a modernidade cinematográfica. Entre 1971 e 1981, Manuel de Oliveira foi fazendo uma série de filmes que acabou por constituir uma tetralogia de amores frustrados. Será que esse tema da frustração é de facto, digamos, um cerne da obra de Manuel Oliveira? Eu creio que sim, estou convencido disso. Estou convencido que esse é um dos, não direi um cerne, mas um dos cernes. E não só nessa tetralogia. Eu penso que esse tema se pode ver desde trás, daquilo que nos chegou da obra anterior de Manuel Oliveira, da obra filmada e dos projetos que o não deixaram filmar. Creio que esse peso da frustração pesa já sobre o Douro, uma cidade fechada, a imagem da barra, o polícia, um certo cerco, uma ideia de cerco que se repete muito na obra de Manuel de Oliveira, quer esse cerco seja uma paisagem urbana, nos casos do Porto, do Douro, do Pintor e Cidade, quer seja o cerco casa, sobretudo nos filmes da tetralogia, e particularmente estou a pensar no passado e presente e na Benilde da Virgem Mãe. Mas mais expressamente, aqui de um modo bastante mais evidente e menos subjetivo, é um tema que está ao tema central da Niki Bobó, amores frustrados em crianças que param diante de uma loja das tentações. Gostas da boneca? É linda. A frustração da caça, cujo plano final, na versão original, terminava com o afogamento do protagonista e, portanto, com a quebra da cadeia de solidariedade. Uma imagem que me faz lembrar muito o quadro do Bruegel, em que se vê um cego conduzir outros cegos e todos caminham para a destruição. Então! Eu vou tirar a minha mão. Até agora! Você está com as mãos sujas lá? Você está com as mãos sujas! Quem é? Comando! Acuda o alame! A mão! Este, aliás, não é o final da caça que normalmente se vê, porque aconteceu que a caça, a versão foi censurada e a censura à época impôs
um final feliz, em vez do final que Manuel Oliveira tinha pensado. É um dos casos de intervenção de censura por acréscimo e não por corte. Mas, de facto, na ideia original de Manuel Oliveira, o filme terminava com o afogamento do protagonista. E depois, evidentemente, e muito expressamente, na tetralogia chamada mesmo dos Amores Frustrados, em que os protagonistas correm sempre para uma destruição, para uma fatalidade. E se reparar bem, isso é que é extremamente curioso, o modo como Manuel Oliveira pegou em qualquer desses filmes, essa frustração, ou essa destruição, parecem queridas desde o princípio pelos protagonistas, às vezes desafiando qualquer lógica. É o caso da Wanda no passado e presente, sempre apaixonada pelos maridos que morreram, enquanto a vida com eles é um inferno, mas logo que eles morrem, apaixona-se por eles. É o caso da Benilde, apaixonada por não se sabe quem, um fantasma, um personagem mítico, mas enfim, correndo a uma morte que ela própria quer, como ela própria diz, e está no texto do Régio, eu não sou deste mundo. O amor de perdição, é evidente. E na Francisca, em que a maldição que se abate sobre os três protagonistas é quase da ordem do inexplicável, como se tudo tivesse desde o princípio que correr mal, como se tudo se tivesse que abater sobre aqueles personagens no sentido de uma fatalidade que os destrói a todos e que acaba por os matar a todos. É bom saber que não te faço sofrer. A liberdade é isto. Eu suponho que tenho que a minha tendência vai nesse caminho, não é? Mais intimista e mais reflexivo. Claro, se o plano for lento, se a pessoa estiver, enfim, a dar-se, o ator estiver a dar-se ao personagem lentamente, a criar uma realidade nova, que é a realidade cinematográfica, que corresponde àquela cena, porque os cenários são reais, o ator é real, fisicamente, a roupa é ideal, agora o personagem é que é representado, é que não é real, não é verdadeiro. Essa é uma posição que vem de que, suponho que é saudável reduzir o cinema a um processo audiovisual de fixação, não é verdade? E que, portanto, fixamos todo um conhecimento de que somos hoje, no século XX, possuidores, não é? Lia Gama, o que tem de específico para um ator o trabalho com Manuel Oliveira? O que tem de específico? É um realizador, de facto, diferente dos outros realizadores com quem trabalhei. Penso que para um ator de teatro, é o realizador que mais se aproxima com a direção de teatro. O trabalho de Manuel Oliveira é um trabalho muito rigoroso, os planos são muito pensados, muito ensaiados e são, de facto, muito próximos do trabalho do ator de teatro. Eu penso mesmo que o Manuel Oliveira deveria sempre trabalhar com atores de teatro, porque ele sabe muito bem o que quer e o que pede, e normalmente só os atores feitos com o mínimo de métier sabem o que ele quer e sabem executar o que ele quer e como ele quer, sobretudo nos filmes onde eu participei, ou seja, O Amor de Perdição e agora Francisca. Diz-se muitas vezes que o Manuel de Oliveira não teria uma direção de atores, portanto, pelo que diz é justamente o contrário. Não estou de acordo. Eu acho que o Manuel de Oliveira, como é um homem que nunca fez teatro, nunca dirigiu teatro, não sabe dirigir, de facto, não sabe as técnicas de direção de atores, mas sabe muito bem o que quer. Sabe muito bem o estilo que ele quer, o que pretende com o plano,
como os atores devem pôr as mãos, como os atores devem funcionar, a maneira como devem estar sentados. O Manuel de Oliveira sabe rigorosamente aquilo que é preciso executar. Claro que se tiver um ator que saiba executar, melhor. E isso nota-se, de facto. Mas eu acho que ele sabe dirigir, ele sabe explicar muito bem o que quer. E é notável vê-lo fazer uma encenação de um plano. Minha estimada mana, vou hoje para Lisboa no Cisne. Sinto-me mal do corpo e alma. Dê recados ao Raimundo e que o espero em Lisboa. Ofereço-lhe o meu e o retrato da sua amiga. Eu não posso ser amigo senão dos que respeitam a memória daquele anjo. Apenas chegar, escrevo. O outro retrato peço-lhe que o coloque na sala de visitas, onde antigamente estava. Seu amigo grato, José Augusto. Porto, 9 de 9 de 54. Como entendia que o cinema era, uma, nessa altura, um processo autónomo de expressão específica. E, portanto, sendo eu próprio a construir os argumentos, falo-ia de forma cinematográfica, dita cinematográfica, não é? Mas conforme a expressão cinematográfica, a tal expressão específica que eu hoje não acredito ou que eu hoje rejeito. A minha posição atual é a inversa. Quer dizer, eu entendo que não devo fazer os argumentos, devo procurar argumentos, quer dizer, devo ter uma posição, uma certa distância perante a própria história que encaro. Se for de outro, eu tenho uma distância. Eu posso ser mais objetivo. Não estou influenciado pelo meu próprio pensamento, não é? Que tudo depende de mim, posso fazer aquilo que eu quero. Assim, sou sujeito a uma coisa que é feita por outra, portanto, que eu devo respeitar, que tenho, digamos, balizas sobre as quais eu posso objetivar o meu programa cinematográfico. E como tendo a isso hoje, procuro sempre. Agora, por exemplo, para o próximo filme, convidei já, além de um historiador, que faz a procura dos textos, dos cronistas, não é? E textos históricos de outras fontes, e até textos literários, não é? Relacionados com os assuntos que ali se vão tratar. Além desse historiador, convidei também um escritor. Como todos sabem, eu tenho uma... E sou acusada disso, de uma maneira muito, muito franca, de ser uma pessoa obstinada nas minhas opiniões. E suponho que o Manuel de Oliveira não é de trato mais fácil, não é? De maneira que o que acontecia, ou havia de princípio uma total encontro de assunto e um estado de identificação com o tema em que a personalidade ficasse de parte, não é? Ou então não havia entendimento e podia ser um fracasso. Eu acho que o que aconteceu foi justamente isso. Foi uma despersonalização em face do tema que transcendia essa, pode ser essa particularidade de cada um, não é? O Manuel de Oliveira fez Benilde ou Virgem Mãe, teve durante muito tempo o projeto de fazer A Velha Casa, teve um outro projeto que talvez tivesse muito a ver também com o José Régio. O Régio foi uma personalidade importante para si? É, sim, com certeza. Muito importante. O Régio era uma pessoa extraordinária. Extraordinária a diferentes níveis. Extraordinário como amigo, extraordinário como escritor e poeta, extraordinário como homem na sua visão do mundo e nos seus contactos com os outros, que ele sobreestimava, não se entenda mal. O Régio considerava
penso eu, através do conhecimento pessoal que tive, o contacto com ele e da obra dele, ele considerava as relações humanas uma desilusão. No Manuel de Oliveira, considerava-se uma falha da própria natureza humana, não é? Não há possibilidade de encontro, de satisfação. Isso se encontra, isso é patente em todas as obras dele e muito particularmente na Fanny Owen. Eu acho que o êxito que eu atribuo e a importância dessa obra da Fanny Owen como obra que esclarece o tema fundamental de Manuel de Oliveira é justamente isso, em que o homem aparece como um provocador do falhanço humano e enquanto que a mulher solicita a reconciliação de uma maneira muito, enfim, muito feminina e muito, muito terrena, não é? O homem não satisfaz, o homem quer qualquer coisa que está para além disso. Não sei se poderemos chamar o sagrado. É Manuel de Oliveira, não sei se podemos chamar o sagrado. Manuel de Oliveira é, de facto, um cineasta religioso também? Ah, eu penso que sim. Penso que é um cineasta religioso no profundo sentido da palavra. O João César Montaigne, num artigo sobre o passado e o presente, até lhe chamou mais, chamou-lhe um cineasta católico. Aí, no sentido em que o João César dava a palavra, estaria certo, enfim, é mais discutível, mas um cineasta religioso no sentido profundo da palavra, numa ligação e de uma religação de tudo a um outro, a um aspecto metafísico, a uma outra entidade, o destino, Deus, como lhe quisermos chamar, o mal, o bem, esse penso que é um dos aspectos fundamentais da obra de Manuel de Oliveira. Penso mesmo que é um dos grandes cinemas religiosos da história do cinema, para o lado da obra de um Dreyer ou de um Bergman. Manuel Oliveira sente-se um cineasta religioso? Não, nada. Eu sinto um orgasmo muito objetivo, não é? Eu vou de encontro às realidades e é essas que eu foco, não é? Quer dizer, o sentimento religioso não é uma fantasia. O sentimento religioso é uma realidade. Quer dizer, há pessoas com um forte sentimento religioso. Isto é uma realidade. Agora, quanto à existência de Deus, não vamos discutir, isso é outro aspecto. Mas que há pessoas fortemente crentes, que há pessoas que se sacrificaram através dos tempos e da história, não é? Santos, etc. Isso é uma realidade. Ora, eu foco essa realidade como foco as realidades opostas, não é? Todas me servem, não é? E todas são realidade, não é? Eu procuro justamente uma certa objetividade, o que é impossível na arte. Digamos, arte entre aspas, não é? Mesmo a arte hoje suponho que está um tanto posta em causa. Filmar um texto é a mesma coisa que filmar um rosto ou filmar um ator. É a mesma coisa, é um processo cinematográfico, igualmente cinematográfico. É sonoro e não há ação sem movimento. O movimento é ação, portanto, o som também é cinema. O cinema dá-me a ideia que é uma coisa familiar. O cinema verdadeiramente não existe. O que existe é o teatro. E é o teatro que se filma. Por exemplo, isto que está aqui a fazer é um teatro. Eu estou no palco, a câmara está no lugar da plateia. Eu estou representado por uma plateia.